nos espera hoje? Aqui, olha, um pudim feito atendendo pedidos de micro-ondas. Mas claro que tem que ter o iogurte da Top Term, o melhor iogurte que se você... Dia. Bom dia, meu amor. Eu ouvi, você fez esse pudim aqui, não foi? É? Eu ouvi uma hora o micro-ondas apitando. Não foi eu. Esse eu trouxe, imagina, esse aí tá geladinho. Mas você faz em 6 minutos. Agora, o importante de tudo é você usar o iogurte da Top Term, que além de trazer mais sabor pros seus pratos, vai trazer muito mais saúde. Mas o quê? Você não tem uma iogurteira Top Term? Ah, você tá brincando. Então, quer ganhar uma agora? Vai ligando já pra Top Term, assinando a coleção Emagreça com Saúde pra ganhar uma iogurteira no telefone que a Regina vai passar. 0800-770-7900. Isso mesmo que você ouviu. Assinando a coleção Emagreça com Saúde, você ganha uma iogurteira de 3 litros completinha. Mais 48 fermentos Top Fit, que se a Top Term tem um segredo, ela divide com você que são os fermentos, pra durante um ano você só fazer delícias, mais lancheira térmica. Primeira parcelinha, gente, é só pro mês que vem. Até lá você já fez tantas delícias. Delícias. Já provou esse iogurte maravilhoso, até já se arrependeu de não ter ligado antes, tá? E olha, e o frete é grátis para quem ligar agora. São 700 receitas deliciosas, pratos doces, pratos salgados, tudo que nós precisamos saber para ter uma alimentação super saudável e muito, muito gostosa e nutritiva, né, Regina? Sem dúvida, 0800-770-7900 é o telefone e a gente vai fazer pudim de coco com chocolate. Com chocolate, que foi feito no micro-ondas em 6 minutinhos, mas se você não tem micro-ondas ou não gosta de trabalhar com micro-ondas, pode ser feito em banho-maria também no forno. Eu prefiro em banho-maria no forno, mas... Exatamente, mas olha, a Top Term é tão versátil que ela dá tem pros dois. Exatamente receitas para todos os tipos e gostos. Esse você fez no micro-ondas? Esse eu fiz no micro-ondas. Prova. Deu certo. Muito claro que muito gostoso. Claro que deu, né? Bom, vamos à nossa receita maravilhosa. Uma receita de leite condensado diet. Isso, adoro esse leite condensado. Que nós já fizemos aqui várias vezes essa receita. Oh. E tem também no nosso... Nossa, deixei pra você aqui um pouquinho, pronto. Essa receita a gente já deu aqui pro sucesso. Já. E tem no nosso site também, tá? Um potinho de iogurte. Olha, desse iogurte. Vai ficar com água na boca de novo? Que isso, liga lá, assina a coleção e ganha iogurteira para ter esse iogurte 100% natural. 0800-770-7900. É, rico em lactobacilos vivos, único probiótico para ser feito em casa. Cuida do nosso organismo através da alimentação como um todo, aumentando muito a nossa imunidade. E olha, através de um produto muito delicioso, né? 3 ovos inteiros. 3 ovos inteiros. Isso aqui... 4 colheres de sopa de chocolate em pó. Isso, se você quiser emagrecer ainda mais a receita, pode usar cacau, tá? Mas aí só você ou usa meio a meio, né, Dani? Ou meio a meio, tá? Aí depois 1 colher de sopa de margarina light. Light. Nem precisa... Faz diferença usar margarina ou manteiga? Não faz muita diferença, não. Tanto faz. Nesse caso aqui, tanto faz, tá? Põe tudo já aí? Põe tudo aqui. 100 gramas de coco ralado light. 100 gramas de coco ralado ou light. Ou coco natural, né? Ou também coco fica natural. Tudo bom. Isso. Então, aqui que a gente vai fazer? Bate. Em casa, você bate um pouquinho mais, tá? E aí, agora tem o pulo do gato aqui, porque a gente tá usando coco seco. Nós vamos levar em forma própria pra micro-ondas, ou, se você quiser, em banho-maria, tá? E você vai deixar ele descansando uns 5 minutinhos. Por quê? Pra esse coco hidratar. Pera lá, deixa descansar 5 minutinhos antes ou depois do micro-ondas? Antes. Então isso aqui, ó. Bateu, vai ficar deixa 5 minutos. 5 minutinhos paradinho. Aí de 5 minutos você coloca no micro-ondas, 2 minutos, mais 2 minutos, em 6 minutos sai esse pudim. Como é que, por que que é 2 minutos? 2 minutos. Porque cada micro-ondas tem uma potência... Ah, 2 minutos? Olha. Mais dois minutos. No total, 6 minutos. Agora, você conhece seu micro-ondas, você tem que... Você deixa do jeito 3 e 3, tá? Uhum. Do jeito que você quiser. Entendi. Mas o importante, gente, é você ligar agora pra Top Term, 0800-770-7900. Assinar essa coleção maravilhosa, 700 receitas à sua disposição, mais contagem de calorias, cardápios completos, orientação nutricional... De presente, uma iogurteira de 3 litros completinha, completa. Mais 48 fermentos para durante um ano você só fazer delícias. Lancheira térmica para você levar essas delícias para onde você quiser. Primeira parcelinha só o mês que vem. E tem mais. Quem ligar agora, o frete é grátis para qualquer lugar do Brasil. Não perca a oportunidade, através de uma alimentação, a gente conseguir saúde, isso qualidade mesmo. De vida e com muito sabor, né, Regina? Sem dúvida. Aproveita o intervalo. Ligue 0800-770-7900. Daqui a pouquinho eu volto. Até já. Obrigada.